Fala galerinha do YouTube, beleza? Com mais um vídeo aqui, ó, e mais uma dica aqui, motor AP, tá? Todos os motorzinhos AP 1.6, 1.8. Dá uma dica aí pra vocês aí, que tem acontecido bastante comigo, mas daí a gente vai resolvendo a questão aos poucos, né? Esse golzinho aqui, tô fazendo uma revisãozinha nele aqui de bomba d'água, tá? Ó, por incrível que pareça, esse golzinho aqui, ele não tá vazando água, tá? Só que o barulho de bomba d'água tá imenso aqui. Eu queria mostrar pra vocês, ó. Olha a folga da bomba d'água, ó. Tá vendo? Vamos ver de lado assim, se nós conseguimos. Ó. Tá? Olha a folga, ó. Ó. Tá? Olha o barulho. E não vaza água, tá? Não vaza, não sei como. Ó. Não sei como que não está vazando água. Daí vai ser trocado, tá? Essa bomba d'água. Aquele barulhão. Quando não é na bomba d'água, é no alternador, tá? Mas você tirou o correio aqui, ó. Rodou na mão. Você logo descobre onde está o barulho, tá? Esse motor AP aqui, quando tá roncando bomba, parece que o motor tá todo zoado. E não é o motor, é apenas a bomba d'água. A bomba d'água é independente, né? Se ela vinha estourar aí, não usou a correia dentada, nada. Tá? Ó. E agora a dica aqui pra vocês aqui, ó. O que acontece, ó? Pra vocês que tem motor AP, tá? É nessa latinha aqui, ó, que eu quero mostrar uma dica aí. Quem já montou a correia dentada e ficou aquele barulhinho de esfrega-esfrega, de polir esfregando na latinha, tá? Ó, essa latinha aqui, ó, que eu quero mostrar pra vocês, tá vendo? Essa latinha aqui, ó, que fica aqui, tá? O que eu quero que vocês façam aí? Vocês vão ver que vai ser uma ideia bacana aí, ó, que vai resolver os problemas aí do motorzinho AP, tá? Quando você não tem a carenagem, a capa da correia dentada boa, porque todos os AP, a capa da correia dentada já foi para o espaço, né? Tá sempre soltando, o parafusinho saindo, tem que dar colocar uma roelinha para segurar melhor, tá? O que acontece? Nessa parte aqui, ó, você tá vendo? Nessa parte aqui, ela já tá escondida aqui atrás, aqui, ó. Daí, o que acontece? Quando você aperta lá, a engrenagem do ponto aqui, ó, do distribuidor, ela fica esfolando aqui, ó, e você não consegue fazer parar esse barulhinho. Por quê? Quem faz esse barulhinho é a própria carenagem, ó. Tá? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Na carenagem tem um ressaltinho aqui, ó. Tá vendo? Quando você coloca a carenagem lá pra tampar a correia, ela pressiona aquela partinha de ferro ali, ela pressiona para dentro e faz desencostar dessa engrenagem aqui, ó, tá? Faz desencostar dessa engrenagem. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó, aonde que pega ela, tá? Ó. A carcassinha é presa com dois parafusinhos aqui e um 10zinho aqui em cima, tá? Até aqui tudo bem. O problema é desse pedacinho para baixo aqui, ó. Desse pedacinho para baixo, olha onde tem a marquinha aqui, ó, de raspado, tá? Lá vai ficar assim, ó, tá? Lá vai ficar assim, ó. Essa partinha só distancia da coisa aqui se a carenagem estiver boa. Daí ela vai entrar lá, ó. Ó, vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Ó. Você tá vendo? Daí a capa vai pressionar essa pecinha de ferro para lá, tá? E agora qual que vai ser a dica aqui, ó? A dica é você cortar ela aqui, ó, tá? Você corta esse finalzinho aqui, ó, e deixa sem, porque aqui não vai fazer diferença nenhuma lá, tá? Lógico, se você não quer tirar a originalidade do carro, você deixa lá e arrisca, tá? Mas a sua capa tem que estar boazinha para não deixar fazendo barulho, porque depois de fechado lá tudo, a bomba, tudo no lugar, você não consegue mais mexer nisso aqui. Você tem que ficar colocando a chavinha de fenda lá, cutucando ela lá, para sumir o barulho. Fica um barulho parecido como se fosse bomba d'água ruim. E é só essa carenagem aqui, ó. Daí eu vou cortar aqui, ó.
E daí vai ver como que vai ficar, ó. Eu vou dar uma pausa aí rapidinho. Aí, ó, pessoal, ó. Cortei, ó. É bem simples de cortar. Vai ficar mais ou menos assim agora lá, ó, tá? Deixa eu mostrar aqui, ó. Ia ficar assim e mais esse pedacinho aqui, tá, ó. Daí eu cortei ele, ó, tá? Ó. Aí, ó. Daí eu corto ele fora. Fica só isso aqui, tá? E a capinha vai ficar praticamente aqui, ó. Tá certo? Esse aqui que relava lá, ó, que fazia o barulhinho lá. Esse aqui eu não uso mais. Deixo só isso aqui lá, ó. Vamos ver lá pra você ver, ó. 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 Tá vendo? Deixa eu colocar o parafusinho aqui da bomba d'água. Aí, que daí ele dá uma seguradinha pra mim. Ó. Aqui, essa partinha, ela tem que ter, tá? Por que que ela tem que ter aqui? Porque você... Aqui ele vai jogar terra aqui. Poeira, pedrinha. Daí ela vai tampar, tá? Já lá na parte de baixo, a própria bomba ali já tampa aqui, ó. A correia aqui. Daí não vai ter essa passagem aí de... Não vai ter essa passagem de entrada aí, né, pra terra, tá? Daí vai ficar assim, ó, no lugar lá, ó. Daí você não tem perigo de raspando latinha em nenhum lugar, tá? Quem já mexeu na pia aí vai captar na hora isso aí que eu falei, ó. Vai ficar isso assim, ó, tá? Daí vem a polia ali, ó. Vem a polia ali, tá? Entra ali a engrenagem e ela não fica raspando lá embaixo. E fica tudo tampadinho. Beleza? Fica a dica aí pro pessoal aí. E um feliz ano novo aí pra todo mundo aí, tá? Se a gente não se vê aí, ano novo a gente já tá na pista de novo. Beleza? Fica a dica aí. Motor AP, latinha, esfregando aí, tá bom? Falou, forte abraço, dá o like aí e se inscreva no canal aí quem gostou.